é extremamente importante que os cidadãos conheçam bem não só os seus direitos, mas sobretudo também, ao mesmo tempo, os seus deveres. Porque muitas vezes os cidadãos que beneficiam dessas oportunidades nem sempre se lembram, por exemplo, a quando das eleições europeias, de exercer esse direito e esse dever cívico de votar. Há aqui muito a melhorar para que a nossa cidadania seja mais democrática e que tenhamos um sentido de pertença a essa Europa. Quanto melhor os europeus compreenderem os seus direitos como cidadãos, tão mais facilmente os podem exercer nas suas vidas privadas, nas suas decisões, a todos os níveis. E quanto melhor os exercerem esses direitos, melhor será a vida democrática na Europa. Мога да кажа, че в рамките на тези 7 години те минаха под знака на по-голямата си част на икономическата криза, обхванала целия континент. И най-важният урок за тези 7 години, почти пълни вече, е наистина солидарността, помощта, която трябва да си оказваме като граждани на Европейския съюз, като страни членки на Европейския съюз и подкрепата. На принципал missão que a coordenação do Ano Europeu dos Cidadãos procura ter é esta missão de informação e de sensibilização dos cidadãos para que conheçam melhor os seus direitos e para que saibam como os podem exercer. Entra na União preparada para combater juntos pela este mais grande valor que existe, democracia e igualdade, porque nós sabemos muito bem o que significa falta delas.